Deu a saída, o Barcelona começa a partida. Tá aí o time galáctico do Real Madrid para hoje. O técnico escolheu 4-3-3, bem convencional. Um atacante centralizado e um atacante aberto na direita, outro na esquerda. E veja aí a escalação do Barcelona para hoje. 4-3-3 é a tática que o técnico escolheu para hoje, com um atacante centralizado e dois bem abertos. Cristiano Ronaldo. Escanteio marcado. Saiu a bola, é lateral para o Barça. Piqué. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. Messi. Boa defesa do goleiro. E olha que grande duelo temos hoje. Cristiano Ronaldo enfrentando Lionel Messi. O Cristiano Ronaldo gosta de velocidade em campo, além de ser muito ágil com a bola nos pés. Já o Messi gosta de driblar e se apresenta bem em qualquer posição. Ajuda muitos companheiros nas jogadas de ataque e pode ser decisivo nas jogadas individuais. Sérgio Ramos. Kroos. Suárez. Tá sobrando o ombro para todo lado. O árbitro assinala tiro de meta. Sobre o Piqué, e a torcida tá pegando no pé dele, Caio. Essa é hora de ter a cabeça no lugar, até para não sentir demais essa pressão. E hoje não vai dar para o Real Madrid se acomodar em campo, né, Caio? Não dá não, Thiagão. Hoje não tem favorito. Olha que boa chance. Luis Suárez chutou para fora. Grande chance. Marcelo. Que perigo, hein? A zaga apareceu na hora certa. E a bola muda de dono. Deixou o marco. Bateu direto. Defesa segura do goleiro. Maravilha de interceptação no meio. Suárez. Que ótima visão de jogo, hein? Pena que o passe não foi bom. Tem falta marcada ali contra o Real Madrid. A bola sobrou limpa para o goleiro. Suou a camisa para pegar essa bola. Soltou o pé o Messi. Milagre do goleiro, que linda defesa. A defesa vai se posicionando para esperar o escanteio. Piqué! Olha que perigo, ele quase conseguiu chegar. Ele se esticou inteiro e ainda conseguiu resvalar na bola, mas totalmente sem direção. Modric. Rodrigues. Suárez. Que roubada de bola, hein? Cristiano Ronaldo. Mandou pro gol. Pegou o goleiro.
Cruzamento do Bale. E ele deu um murro na bola e tirou de lá. E o árbitro interrompeu o jogo, Caio. Para atender o jogador machucado. E o jogador machucado já saiu, Caio Ribeiro. Vai fazer exames agora. E o juiz vai retomar a partida com a bola ao chão. Bale. Benzema. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Messi. Suárez! E entrou! Gol! E eles tiram o primeiro zero do placar. Um dos grandes atacantes em atividade no futebol mundial. Tá lá o gol de Luis Suárez. E mostrou que tem faro de artilheiro. O Barcelona agora está na frente. Ganhou só na bola. James Rodríguez. Olha o chute do Cristiano Ronaldo. Sai a bola, é escanteio. Cristiano Ronaldo! É o Real Madrid. Bola pro gol! Cata firme o goleiro. Neymar. É o final. Tudo pronto, começa a segunda etapa. Vai levando a bola, né? James, olha o Real Madrid, é gol! Gol do Madrid! Martelaram o coitado do goleiro até a bola entrar, Caio. E que ninguém reclame dele, Thiagão. Até agora ele estava fechando o gol. O problema é da defesa, tá dando muito espaço. Mascherano. Pepe. Cristiano Ronaldo. Tem falta marcada contra o Barcelona. E vai tomar cartãozinho amarelo Dani Alves. Não tirou da barreira. Opa, sim, ruim, hein? O adversário ganhou um lateral de presente. Neymar. Foi bem na dividida e ficou com ela. Vem Messi carregando a bola. Opa, eles já perderam a bola. Cristiano Ronaldo. Defendeu o gol. Ele até tentou segurar a corrida para não ficar impedido. Perdeu o tempo do lance. Kroos. Pegou o goleiro, agarrou e não soltou mais.
Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Kroos. Bateu. Vem o zagueiro, bloqueou o chute. E ele tira o perigo dali. Bale. Sérgio Ramos. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Ótima presença do Marcelo. Bela interceptação. Olha que boa chance. E o goleiro faz. E o juizão apitou. É pênalti. Tá marcado o pênalti. Mas cadê o cartão, professor? O juiz acertou em ter marcado o pênalti. É Cássio. É gol de pênalti. Bateu bem na bola e é gol. Quando ele pega a bola para bater o pênalti, já fica claro que ele estava com toda a confiança em dia. Isso é meio caminho andado para fazer o gol. Pegou o goleiro com tranquilidade. Benzema. Cristiano Ronaldo. Pega a bola de volta o Barcelona. Saiu, lateral marcado. Suárez. E aí não aconteceu nada, tiro de meta. Suárez. Tenta proteger a bola com o corpo. Ficou com a bola o goleiro. Vai sair jogando. Aparece bem o goleiro para ficar com ela. Ele se livrou da bola. Presentaço para o adversário. Boa leitura de jogo do Daniel Alves. James Rodrigues. A arrancada é boa e é perigosa. Na trave voltou. Sai daqui, bola, que você está trazendo muito perigo. Bola mansinha. O goleiro ficou com ela. Passe precipitado, deu nisso, ó. Bola pela lateral. Neymar. Cristiano Ronaldo. Rakitic. Suou a camisa para pegar essa bola. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. E agora a bola mudou de lado. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Cai, olha só como a torcida sente que a chance é sensacional. E nessa altura do jogo pode não aparecer outro igual, Thiago. Tem que caprichar. Os minutos vão passando, a emoção aumentando. Não tem nada resolvido por aqui. Mathieu. Nossa, dá sempre um friozinho na barriga quando a defesa sai desse jeito. Mas dessa vez deu certo. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. Ele se esticou todo para cortar o passe. Rodrigues. O juiz dá a falta e já olha para o cronômetro. Falta está marcada e tem cartão para o Piquet. Ele não levou fé no goleiro e desperdiçou o ataque.
Suárez. Vamos ter mais 3 minutos. Bale. Suárez. Ninguém desistiu. Eles vão para cima. Eles vão em busca do empate. Modric. Benzema. E daí o último apito do árbitro, terminou o jogo. Caio, amanhã vai ter muita gente escutando piadinha na escola, no trabalho. Essa rivalidade é que mantém o esporte apaixonante. Ganhar clássico é uma delícia, tanto para os jogadores quanto para a torcida. E hoje assistimos a mais uma partida de Cristiano Ronaldo. Caio, o que você achou da participação dele? Ele foi muito feliz no jogo, Thiago. Teve a sorte de fazer o gol que decidiu o jogo. E foi importante na vitória da equipe. Sobre o Messi, ele é um dos culpados pela derrota de hoje. Não marcou, não fez nada. Se não tivesse visto em campo, eu poderia jurar que ele nem entrou para jogar. Puskas foi um jogador que marcou a história do Real Madrid. Hoje o título de gol mais bonito do ano é o prêmio Puskas da FIFA. Puskas é para o Madrid o que o Pelé foi para o Santos, Caio. É verdade, Thiagão. Tanto é que ele foi presidente de honra do clube até falecer. Outro monstro foi o Di Stéfano. Os dois estão no mesmo patamar. Tentou a bola, Benzema! Subiu de cabeça e é gol! Gol, gol, gol!
E olha, parece que com ele é sempre assim, mais jeito do que força. Esse tipo de finalização é característica dele mesmo, Thiagão. Ele costuma colocar a bola aonde quer. Bola em jogo e o Real Madrid está na frente no placar. Dani Alves. Messi. Suárez. Passe cortado na hora exata, já estava perto do gol. Benzema. Veio o cruzamento. Bola perdida pela linha lateral. Arremesso para o Real Madrid. Bom corte ali no meio. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Messi. Ele tem espaço, hein? Suárez. E a bola muda de dono. Pepe. Abriu na lateral. Ia ficar em boa condição para cruzar, mas a bola foi interceptada. Rodríguez. Iniesta. O passe saiu no capricho. Belo corte no meio do caminho. Messi. Suárez. Bale. Benzema. Marcelo. Dani Alves. Passe de cobertura para o Neymar. E é pênalti. E não adianta reclamar, não. Pênalti marcado. Vai ter que colocar para fora, Caio. E o pior é que ele nem tirou o cartão do bolso, você acredita? E o gol de pênalti não saiu. Faltou um pouco mais de precisão na hora da cobrança. Messi. Valeu o esforço para fazer o corte. Jordi Alba. Chega bem o Real Madrid para recuperar a bola. Suárez. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Lá vem o cruzamento. Sai a bola, é escanteio. A cobrança do escanteio até que foi boa, mas a finalização... Ele pegou mal demais na bola, não levou perigo nenhum para o goleiro. Rakitic, Suárez, Neymar, Rodríguez, Benzema, Dani Alves, o passe era bom, a interceptação foi melhor ainda, Bale. Tem opções para a jogada. Messi. Saiu pela linha de fundo e o goleiro tem tiro de meta para cobrar. O time passou à frente com esse gol e claro que a gente vai rever. Não dá para saber se ele queria cabecear... no meio do gol mesmo. O importante é que a bola entrou.
James Rodríguez. Sérgio Busquets. Rodríguez. Bale. Cruzamento feito. Pegou o goleiro, agarrou e não soltou mais. O juizão pegou a falta ali. Gostei, ó. Colocou no chão, já bateu. Se acerta o passe, a jogada ia ser muito boa. Maravilha de interceptação no meio. Bela entrada para ficar com a bola. Neymar. Sérgio Busquets. Modric. Bola perdida pela linha lateral. Arremesso para o Real Madrid. James Rodríguez. Sérgio Busquets. Messi. Ele se esticou todo para cortar o passe. Rodríguez. Errou completamente o passe e mandou pela lateral. Modric. Bale. A marcação já ficou para trás. E o cruzamento não deu certo. A bola está nas mãos do goleiro. Pode parar tudo. Impedimento marcado. Subiu de cabeça e passou a bola. Foi quase. Mascherano. Olha a chance. Pegou na defesa. Modric. Marcação inteligente do Barcelona. A bola é deles. Saiu o cruzamento. Benzema. Messi. Bateu pro gol, Messi. Um golzinho, eles empatam e tem escanteio aí. Carvajal. James Rodríguez. Modric. Suárez. Messi em sua canhotinha. Que perigo. A movimentação até que foi bem pensada para se desmarcar, mas ele partiu um segundinho antes do que deveria. Ficou impedido. Rodríguez. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Chega bem o Real Madrid para recuperar a bola. James Rodríguez. Cristiano Ronaldo. Kroos. Neymar. Bale. Iniesta. Jordi Alba. Iniesta. Uma interceptação na hora certa. A pressão era grande. Cristiano Ronaldo. Benzema. Bale. Bola fora, mas acho que o goleiro estava na bola. Sérgio Busquets. Bom corte ali no meio.
Benzema. Bale. Carvajal. Jogo parado, impedimento marcado. Jordi Alba. Suárez. Marcelo. Kroos. Rakitic. Veio o cruzamento. O goleirão afasta de soco. Benzema. Neymar. Iniesta. Entrada limpa. Mandou direto. Saiu pela linha de fundo e é escanteio. É o final. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Segundo tempo em andamento. Rakitic. Iniesta. Grande defesa, sem rebote. Kroos. Modric. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só pra você saber. Iniesta. Leva a bola com a cabeça erguida. Olha o chute do Suárez. Direto para o goleiro. Neymar vai pintando uma boa jogada por aqui. Messi. Bateu. Defendeu o goleiro. Ficou com ela. Caio, como é que foi o primeiro tempo do Karim Benzema? O autor do gol que está dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo tempo para o jogo ficar um pouquinho mais tranquilo. Tenta proteger a bola com o corpo. Sobre o Piquet. E a torcida segue pegando no pé dele, hein? Kroos. Dani Alves. Rodrigues. Que pena, que desperdício. Chega bem o Real Madrid para recuperar a bola. Iniesta. Rakitic. Messi. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Benzema. Modric. Eles tocam a bola. Esperam o melhor momento para dar o bote. E aí não aconteceu nada. Tiro de meta. Bale. Benzema. Ele se esticou todo para cortar o passe. Rodrigues. Iniesta. Neymar. Rakitic. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Kroos. Eles fazem a bola correr. Benzema. Mascherano. Sérgio Busquets. Bale. Benzema. Jordi Alba. Rakitic. Bale. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. Sérgio Busquets, defesaça do goleiro. Irretocável a atuação do goleiro até aqui, tá fazendo a diferença. Messi, não deu pro goleirão. Maravilha de interceptação no meio. Bola cruzada para o Neymar. Cristiano Ronaldo. Rodrigues. E agora a bola mudou de lado. Carvajal. Bale. A defesa parece desarrumada. Olha a chance. Ah, não! Ele marcou contra. E que lambança! Mandou a bola no próprio gol. De repente, ele até consegue marcar um gol do lado certo para se recuperar no jogo. O time precisa de nervos no lugar depois desse gol contra. A arrancada é boa e é perigosa. Bola pra fora, que perigo! Mas perdendo o jogo, Thiago, eles precisam ir pra cima mesmo. Aparece bem o goleiro pra ficar com ela. Soltou o pé o Messi, pegou o goleiro, sensacional! Saiu pela linha de fundo e é escanteio. Solta a bola, meu querido. Não prende, não. Vai levando a bola. O lance é perigoso. E a gente está vendo aí a comparação de chutes a gol. E quem finalizou menos está ganhando o jogo. Porque chutaram com mais objetividade e com mais qualidade. Bateu pro gol. Defesa segura do goleiro. Suárez. Vai a linda arrancada. E tá dentro da caixinha. Gol! Saiu o gol de empate. Jogo empatado outra vez. A partida é interessantíssima. Bola pro gol. Boa defesa do goleiro. E seria o segundo gol dele hoje, Thiago. Perderam a bola. Benzema. Iniesta. Vai levando a bola, o lance é perigoso.
Pega a bola de volta o Barcelona. Messi bateu. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Lateral no campo de ataque. Jordi Alba. Caprichou no cruzamento Neymar. Foi de soco mesmo o goleiro. Rodríguez. Modric. Cristiano Ronaldo. Direto pro gol. Bateu direto no colo do goleiro. É só bater pro gol. Tá um monstro passando a bola hoje. Não erra. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Que perigo. Bateu na zaga. Leva a bola com a cabeça erguida. Benzema! Não deu pro goleirão! Gol! E deve ser o gol da vitória! E agora, Caio, o empate já parecia definido. Acho que foi o gol da vitória, Thiago. Não dá tempo de reagir. Tá difícil manter a posse de bola. Kroos. Perigoso, defendeu o goleiro, ficou com ela. 40 do segundo tempo, só um golzinho de vantagem. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar. Momento crucial do jogo, Thiagão. Não dá pra perder essa chance. Foi bem na dividida e ficou com ela. James Rodríguez. Cristiano Ronaldo. A bola vem por cima para o Bale. Foi por muito pouquinho. A defesa apareceu no último instante. Sérgio Busquets. Olha a batida do Neymar. Bola do goleiro. Benzema. Benzema.